Number boys. Sabe contar até 20? Sei contar até 20. Sabemos contar até 20. Todo mundo conta até 20. Eu conto até 20, blocos a brilhar. Contamos até 20, é só a gente se arrumar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20. Contem até 20 e o nariz tampar. Contamos até 20 com os dedos pra ajudar. Hã? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Quem conta até 20? Quem conta até 20? Contamos até 20. Todos contam até 20. Contamos até 20 como você preferir. Conte até 20 numa voz que faça rir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vou te dizer o que seria divertido de fazer. Que tal contar de volta pro início e inverter? 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Se tem 10 galinhas e olha quantas pernas tem. E cada galinha vai e põe 2 ovos marrons também. E os filhotes estão amarelinhos, nascem todos bem. Tá na hora de você começar a contar até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Quem conta até 20? Quem conta até 20? Quem mais conta até 20? Nós contamos até 20! Somos 10, 2 e dançamos pra valer! Contamos os sapatos sem a gente se perder! 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 e 20! Ha! Se você vê 5 cavalos, quantas pernas tem? Se vê 4 estrelas do mar, quantas pontas vai contar? Se um monstro com 20 pernas vai se ajoelhar, pernas! Pode contar até 20 e começar! Ah, é! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Ah, obrigado! Já contamos até 20 em 1 e 2. Adivinha quem vem agora? Eu! Olhe, meus amigos, nós também vamos contar. De 4 em 4, contem 20 e nós vamos chegar. 4, 8, 12, 16, 20. Todos estão prontos pra ver de uma vez. De 5 em 5, vamos mostrar pra vocês. 5, 3, 15, 20. Ei! Por que vocês passaram a minha vez? Eu posso contar até 20. É só me escutar. De 3 em 3, eu posso contar. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Vinte é muito bom, mas depois chega mais um. Se conta até 20, agora conte até 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Quem conta até 20? Eu sei contar até 20. Contamos até 20. Todo mundo conta até 20. Todo mundo conta até 20. Number boys! E 1, e 2, e 1, 2, 3, 4. Uma number bolha e eu, contando que é seu e meu. Um pano fofinho. O sol tá bem quentinho. E uma melodia vou assoviar. Uma number bolha. E eu. Um bolo. Um sol. Uma number bolha. E eu.
suas namberbolhas e eu, contando o que é seu e meu. Os sapatos vou tirar e pistas procurar, e uma melodia vou assoviar. Duas namberbolhas e eu. Um, dois, dois sapatos. Uma, duas, duas pistas. Duas namberbolhas e eu. Três namberbolhas e eu, contando quem é seu e meu, brincando de esconder e abelhas pra se ver, e uma melodia vou assoviar. Três namberbolhas e eu. Uma, duas, três. Três árvores. Uma, duas, três. Três abelhas. Três namberbolhas e eu. Quatro namberbolhas e eu, contando que é seu e meu, com portas a abrir, refrescos e sorrir, e uma melodia vou assoviar. Quatro namberbolhas e eu. Uma, duas, três, quatro. Quatro portas. Um, dois, três, quatro. Quatro canudos. Quatro namberbolhas e eu. Cinco namberbolhas e eu, contando que é seu e meu, estrelas pra olhar e o carro estacionar, e uma melodia vou assoviar. Cinco namberbolhas e eu. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco estrelas. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco carros, cinco namberbolhas e eu. Seis namberbolas e eu, contando que é seu e meu. Bastões eu vou jogar, outro aqui pra brilhar. Seis namberbolhas bastões. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis truques, seis namberbolhas e eu. Sete namberbolhas e eu, contando que é seu e meu, voando com a pipa colorida, luzes divertidas, coloridas. Sete namberbolhas e eu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete pipas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete luzes, sete namberbolhas e eu. Oito namberbolhas e eu, contando que é seu e meu. Meus pratos a girar, super octo girar, e caixas levantar, super namberbolhas. Oito namberbolhas e eu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito pratos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito caixas, oito namberbolhas e eu. Nove namberbolhas e eu, contando que é seu e meu. Agora vou passando sinais ignorando. Nove namberbolhas e eu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove cipós. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove sinais, nove namberbolhas e eu. Dez namberbolhas e eu, contando que é seu e meu, usando canetinhas. Olha as galinhas. Dez namberbolhas e eu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Canetinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez galinhas, dez namberbolhas e eu. Dez canetinhas e dez galinhas. Nove cipós, nove sinais. Aqui oito pratos e oito caixas. Sete pipas, sete luzes coloridas. Dez truques e seis bastões. Cinco estrelinhas, cinco carrinhos. Quatro portinhas, quatro canudinhos. Três arvorezinhas, três abelhinhas. Dois sapatinhos, mais duas pistas. Mano fofinho, só bem quentinho. Só. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Bem-vindos ao parque de diversões. Estão todos aqui? Um, dois, três. Um, dois. Ah, venham aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Doze namberbolhas. Ótimo! Eu tenho várias fichas de brinquedos. O que vocês gostariam de... As xícaras! As xícaras! Parece que cabem quatro em cada xícara. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Agora, de quantas fichas vocês precisam? Vamos pensar. Quantas xícaras de chá tem ali? Uma, duas, três. Três xícaras.
E quantas numberbolhas em cada xícara? 4! Então são 3 blocos de 4. 3 vezes 4, que é igual a... 3 vezes 4 é igual a 12. 3 vezes 4 é igual a... 12 fichas. E boa diversão! Estamos em 4, nós vamos girar 12 numberbolhas, você vai contar. Ui! Isso foi divertido, então... A roda gigante! A roda gigante! Aham! Dessa vez, parece que cabem 3 em cada cabine. Girar! 3! 3! 3! 3! Hora das fichas! São quantas cabines? 1, 2, 3, 4! Quantos numberbolhas tem em cada cabine? 3! Então, de quantas fichas vocês precisam? 4 vezes 3 é igual a 12! 12 fichas para 4 cabines com 3. Agora estamos em grupos de 3, 12 numberbolhas brincando com vocês! Agora, meus pequenos, vocês estão prontos para o mais rápido e mais arrepiante, mais... A montanha russa! A montanha russa! Em pares, por favor, trocar! Todos a bordo! 2, 2, 2, 2, 2, 2! Agora, quantos carrinhos tem ali? 1, 2, 3, 4, 5, 6! E quantos passageiros em cada um? 2! 6 vezes 2 é igual a 12! Então, precisam de mais 12. Hã? Estou sem fichas. Ah! Oh! Venham todos! Venham pra se divertir! Tem muitas fichas pra te fazer sorrir. Não! Nós precisamos de 12 fichas! Vocês ganham uma pra cada lata que cair. E tem... Duas pilhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 latas em cada pilha. E 2 vezes 6 é igual a... 12! Legal! De 2 em 2 nós estamos indo. 12 number. Olha só, se divertindo! Olá, 10. Oizinho. Do que nós vamos brincar hoje? O que foi isso? Quem é esse? Um number block novo! 10. Mais um. É igual a... 11! Olá, eu sou o 11. Eu também. E eu sou... 10! E 1! Muito melhor! Uau! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10! E mais 1 é igual a 11! Eu sou o 11! E eu amo futebol! Vamos jogar futebol! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10! E mais 1 dá 11! Seguimos pra vitória, nos damos bem! Com a 10 de campo e um goleiro também! E não tem mais pra ninguém, nós vamos muito além!
Com 10 e 1, 10 e 1 e o 11 aqui também. Uniforme, o uniforme. Um pra cada number block, o uniforme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E mais um 12. Um chapéu, um pra cada number bolha, um chapéu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Com mais um dá 11. Seguimos pra vitória, nós damos bem. Com a 10 em campo e um goleiro também. E não tem mais pra ninguém, nós vamos muito além. Com 10 e 1, 10 e 1 e um 11 aqui também. 1, 10, 1, 1. 10 e 1 dá 11. 1, 10. 1, 1. 10 e 1 dá 11. Os Number Blocks estão em campo para a grande partida. E seu capitão, o 11, parece estar pronto para levar a equipe à vitória. Tem alguma coisa errada? O que pode ser? Eu esqueci de uma coisa. O outro time! Precisamos de mais 11 jogadores. Number Boys! E começa o jogo! E as Number Bolhas começam com a bola! Elas chutam alto em direção ao gol! E é uma defesa! Comemoração 1! A 1 joga para o 2, que passa para... Isso mesmo! Para 3! 4! 5! 6! 7! 8! 9! Agora passa aqui pro 11! A 10 passa, o 11 salta de cabeça e... Não! Se divide em 10 e 1 para alcançar a bola! Incrível! E... Defendeu! Que defesa! Todos juntos somos 11 e vamos dar nosso suor! 10 e 1, 10 e 1, o 11 é o melhor! Nós vamos muito além. Com 10 e 1, 10 e 1 e o 11 aqui também. Com 10 e 1, 10 e 1 e o 11 aqui também. Eu peguei na sorte. Eu queria ser igualzinha a você, Sete. É muito. Mas você pode ser eu. É só pedir a um amigo pra pular na sua cabeça. Mas primeiro, você precisa saber a diferença entre você e eu. Nós somos muito importantes. Isso é bem fácil de ver. Seguimos em frente e bem diferente. É o que faz de você ser você. Sou menor, dá pra ver, mas eu queria ser você. Preciso de algo mais o quê? Eu queria muito a sorte do Sete. O que você tem que falta pra nós? Posso tentar o chapéu? É diferença 4. Posso subir numa caixa? É diferença 6. Se é diferença, não sai da sua cabeça. É só contar os blocos que faltam. 1, 2, 2. A diferença é 2. Então, qual é a diferença? 7 menos 3 é igual a 4. É diferença 4. 7 menos eu é igual a 6. É diferença 6. 7 menos 5 é igual a 2. É diferença 2. É só fazer as contas, veja o que aconteceu. Essa é a diferença entre você e eu. Sou mais baixo, mas queria ser você. Eu preciso de algo mais. Mais o quê? Queria a força do 9.
que você tem que falta pra nós? Dá pra contar nos dedos 7, 8, 9 é a diferença 3, 1, 2, 3. Complete o espaço. A diferença é 1. Se a diferença não tiver na sua cabeça, dá pra contar as numberbolhas. 1, 2, 3, 4, 5. 5! A diferença é 5. Qual é a diferença? 9 menos 6 é igual a 3. É a diferença 3. 9 menos eu é igual a 1. É a diferença 9 menos 4 é igual a 5. É a diferença 5. É só fazer as contas, veja o que aconteceu. Essa é a diferença entre você e eu. Sou grande demais, eu queria ser você. Preciso de menos, mas o quê? Eu queria ter esse talento. Por isso é o 2 e nós não somos. Se eu passar pela porta... Oh! É a diferença. Se eu deitar na cama... É a diferença. Se os números não puder calcular, os blocos extras pode contar. 1, 2, 3, 4, 5. 5? A diferença é... 5. Qual é a diferença? 9 menos 2 é igual a 7. É a diferença 7. 10 menos 2 é igual a 8. É a diferença 8. 7 menos 2 é igual a 5. É a diferença 5. É só fazer as contas, veja o que aconteceu. Essa é a diferença entre você e eu. Nós somos muito importantes, isso é bem fácil de ver. Seguimos em frente, bem de frente, a diferença que temos entre nós. Pode você ser você. Se estiverem acomodados, eu vou começar. Capítulo 11. Atrás da rede! Com o tempo acabando e o placar empatado em 10 a 10, esse chute pode decidir o jogo! Eu sou o 11! Eu amo futebol! Os blocos dele, empilhados de 1 a 10, e mais um bloco extra, 10 mais 1 somam 11! E nós temos uma barreira de 10! 10, 1! E mais um no gol! São 11 e 1 para derrotar! Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. E com mais um é 11. Ele chuta e marca o gol. 10 mais 1, 1 mais 10. Só existe um 11. Capítulo 12. Corrida do Retângulo. Bem-vindos à Corrida do Retângulo. Vamos ver quem acerta o ângulo. Isso significa que eu consigo fazer vários retângulos diferentes. Mostre o seu talento. Valendo! Eu sou a 12. Eu sou... 10. Mais 2. E a minha forma é de 3 blocos por 4 blocos. Eu sou um retângulo. Raios de luz. Tira! Agora eu sou 4 por 3. Trocar, eu sou 2 por 5. Eu sou 6 por 2. Trocar, eu sou 12 por 1. O que significa que eu também sou... 12 blocos de 1! Capítulo 13. Opa, eu acho que não é meu dia de sorte. Tudo pronto, 1. Pronto, 13. Uhul!
Desculpa, meu trem sempre cai quando qualquer pessoa fala 13. Tá legal. No terceiro take vou ter sorte. Eu sou 10 mais 3, eu sou... o 13! 10 mais 3! Mas que falta de sorte! Capítulo 14. Só ladeira abaixo, cara. Isso é 10! Mais 4. Eu sou o 14 radical! Saca só que legal! Uhul! 14, espera, espera! O caminho se divide em dois! Relaxa, maninho! Eu sou 14, eu não sou apenas sortudo, eu sou... Sete em dobro, sorte em dobro! Uhul! É, maneiro! Capítulo 15. Missão da madrugada. Silêncio. Agente 15 se apresentando. Talvez me conheçam como... 10 mais 5. Mas secretamente, eu também sou... 1 mais 2 mais 3 mais 4 mais 5. É isso mesmo, eu sou... O Super Esquadrão do Degrau! Em uma missão noturna super secreta. Passo 1, arrumar. Passo 2, tomar chocolate. Passo 3, escovar os dentes. Passo 4, deitar na cama. Passo 5, ler uma história pra dormir. Missão. Sejam bem-vindos ao 15 Minutos de Fama, show onde os Number Blocks mostram seus incríveis talentos. Até o momento, nós já vimos... A 6 com suas Number Bolhas. 1, 2, 3, triângulo! 4, 5, 6, triângulo! Imitações impressionantes! Super Otto, ao resgate! Que sorte a minha! Ups! E grandes números de mágica! Não é cadabra! São 11 e 10! Agora é hora de ver o que os nossos maiores números têm pra nos mostrar. Já faz muito tempo que eu sempre quis andar de skate. No vento... Na chuva... E na neve. Não importa o quanto seja difícil, eu vou enfrentar, pois a prática leva à perfeição. Bem-vindo ao 15 Minutos de Fama. 14, mostre o seu melhor. Então eu vou mostrar, mas eu preciso de um voluntário para este número. É. 15! Não, não é a minha apresentação, é dele. Eu só estou ajudando ele a subir até o topo. 14! Essa não! Eu esqueci o meu skate, galera! Que sorte a minha! Sorte em dobro! Eu encontrei! 13! 12! Cuidado! 3 por 4! Trocar! 2 por 6. Cuidado aí atrás! Onze! Não! 10! Eu pego! 9! Oh,
Poxa vida! 8! Super Octo Pirueta! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Pirueta! 7! Que sorte a minha! 6! 5! 4! Quadrado, quadrado. Quadrado, quadrado. Uma coisa redonda. 3. Oh, é minha vez. 2. 1. Ops. 2. Ops. 1. Alguém perdeu uma bola de futebol? Ou um skate? 0. Nada para mostrar. Vamos ver o que os nossos jurados acharam. Silêncio. Todos são vencedores. Tô ansiosa pra chegar ao Palácio dos Padrões. Já estamos chegando. Tem um atalho por aqui se você quiser tentar. Mas pela Ponte do Equilíbrio nós temos que passar. Tchanã! Opa! Esqueci de colocar as travas de segurança. Eu acho melhor pular de forma suave. Assim. Precisamos equilibrar a ponte antes que a 15 caia lá embaixo. Mas eu não tenho blocos suficientes. 10 é menor que... 15. Você precisa de 15 blocos para equilibrar a ponte. Mas 15 é 10 mais 5. Então, se eu ajudar... 10 mais 5 é igual a... 15. Segura a corda. Nós precisamos alcançar o outro lado para bloquear a ponte. Eu posso fazer isso. Eu sou 3x4. Eu sou um retângulo. Uau, isso é tão legal. Obrigada, senhora. O que aconteceu com a 12? A 12 precisa de equilíbrio. 12 é 10 mais 2. Vamos lá, 10. Espera, cadê a 10? Tô meio ocupada aqui. Então precisamos de outra 10. 7, 3. Vocês podem somar 10. Que sorte! 7. Mais 3. Mais 2. É igual a... 10. Mais 2. É igual a... 12. Segura aí. Estamos na metade do caminho. O que poderia dar errado? Cuidado, 13! Você falou! Nós precisamos equilibrar o 13, mas não temos a 3 e nem a 10. Talvez eu possa ajudar! Eu sou só um a menos que 10 e é bem próximo! E depois disso, só precisamos de mais 3 blocos. E somando tudo dá 1, 2, 3, 4, 4 blocos! Poder do quadrado! 9 mais 4 é igual a 10 mais 3. E os dois lados são iguais a 13. Segura aí. Só mais uma ponte para equilibrar. Precisamos equilibrar o 14 de algum jeito. Super Octo Pensar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pensar. Como eu chego até o 14? Do 8 para o 10, faltam 2 blocos. E 14 é 10 mais 4. Então eu preciso de mais 4 blocos. Ou seja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oito. Mais 6
É igual a 14! Segura essa! Graças ao nosso trabalho em equipe, conseguimos uma passagem livre até o gol! Dobro de 6! Bloqueio se desfez! Na próxima, a gente pega o elevador. Tinha um elevador? Oi, testando. 1, 2, 3, 4, 5. Olá, Numerolândia! Eu sou uma rockstar! Agora vão conhecer uma superstar! Com uma pequena ajuda dos meus amigos! 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 e 50! Vamos arrasar! Eu sou 50! E do rock eu sou a superstar. Eu sou demais, sempre pedem mais. Minha guitarra eu vou tocar. Se precisar é só chamar. E agora eu vou contar em 5! 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 e 50! 50! É! 10 mãos, 10 grandes mãos voando pelo ar. Contando rápido nos dedos, é o talento pra mostrar. 5 dedos em cada mão, toca aqui! 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 e 50! 50 dedos! Eu sou 50! E do rock eu sou a superstar. Eu sou demais, sempre pedem mais. Minha guitarra eu vou tocar. Se precisar é só chamar. E agora eu vou contar em 5! 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 e 50! 50! Dez cincos! Dez estrelas tocando pra valer. Cada uma tem 5 blocos, somando você vai ver. Pode crer! 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 45, 50! 50 blocos! Eu sou 50! E do rock eu sou a superstar. Eu sou demais, sempre pedem mais. Minha guitarra eu vou tocar. Se precisar é só chamar. E agora eu vou contar em 5! 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 e 50! 50! Todo mundo! 10, 5! 50! E eu não brigo! 50! 1, 5 e 1, 0! 50! É o que eu espero! 50! 5, 10! 50! Vocês são fiéis! 50! 1, 5 e 1, 0! 50! É o que eu espero! 50! 50! 50! 50! 45! 40! 35! 30! 25! 20! 15! 10! 5! Decolar! 5, 10! 5 foguetes! O espaço a navegar! Contando as pontas das estrelas antes de voltar. 5 pontas em cada estrela. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 50! 50 pontas brilhantes. Eu sou 50. E do rock eu sou a superstar. Eu sou demais, sempre pedem mais. Minha guitarra eu vou tocar. Se precisar é só chamar. E agora é com vocês, em 5! 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 e 50! De novo!
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 e 50! 50! É! Nós tivemos tantas aventuras e quantos vieram pra ajudar. Agora é hora de aprender, você vai gostar de ver que ainda não é o fim, só vai começar. Temos muito mais pra explorar. Vem comigo agora, nós vamos contar com os dedos da mão e com os dedos do pé. Até onde vamos? Sei lá! Qual número vai começar? É! Vai ficar maior se com um somar. É assim que se faz, somando cada vez mais. Aumentar! Temos muito mais pra explorar. Temos muito mais pra explorar. Você sabe somar e já sabe contar. Quando nós nos juntamos, amigos ficamos. Se somar é incrível. Vem com a gente, juntos vamos somar. Aprendemos todo dia a multiplicar. E já sabe somar, vem com a gente então multiplicar. Temos muito mais pra explorar. Números em todo lugar. Para onde olhar? Se estiver a andar, um de nós vai encontrar. Ou em página da folha. Temos muito mais pra explorar. Quadrados nós já vimos, você vai lembrar. Um quadrado tem quatro lados todos iguais. É um quadrilátero. Que demais! 6 por 6, some os blocos, vai dar 36. 7 vezes 7 vai dar 49. Eu cheguei pra ficar, eu sempre vou arrasar e desenhar. Super Octo desenhar! Temos muito mais pra explorar. 64! Temos muito mais pra explorar. Pontinhos e tracinhos, padrões pra desvendar. Então use os números para o quadro pintar. Pintando e somando! Demais! Eu em um a gente vai aprender. Ao chegar no topo, comemore pra valer. E somando no outro, sempre vai aumentando. Sempre mais! Temos muito mais pra explorar. Números. Isso é muito lindo. Conte mais e vai ter sempre o que aprender. Com os amigos numerais. Que demais! Temos muito mais pra explorar. Vem com a gente agora que nós vamos contar. Conte de 1 a 100, pode ser devagar. Até 1 milhão. Vamos lá! Vem com a gente, nós vamos contar. 2 e 2 são 4, e já deu pra sacar. E quando você somar, sempre vai aumentar. Vamos lá! Temos muito mais pra explorar! Temos muito mais pra explorar. Números bem grandes você vai alcançar. Eles são infinitos e bem divertidos. Até onde iremos? Nós sabemos muitos números para somar. Pra chegar em 10 a gente vai pular! E com quantos pedaços que eu posso ficar? Quero mais, vou contar. Papel e caneta nós vamos usar. Nós te ensinamos a calcular. Você aprendeu, agora é só praticar. É tão divertido, dá até pra brincar. Sérios heróis, eles vão te salvar. Mistérios, padrões, formas pra escolher. Não perca o momento, é legal aprender. Escolha um deles, depois comece a desenhar. Temos muito mais pra explorar. Temos muito mais pra explorar. Seus lugares! É a nossa vez de fazer um show pra vocês!
acha que nós servimos de inspiração. Era uma vez, uma bolha que caiu do céu. Eu sou a um. Que divertido. Sou eu. Ah, um espelho mágico. Olá, olá. Eu sou a outra um. Um. Dois. Eu sou o dois. Muito prazer, hein? Ei, pra onde ela foi? Somos nós dois. Um. Dois. Um. Dois. Um. Dois. E mais um dois é igual a... Quatro. Quatro bolhas podem ser os vértices de um quadrado. Mas não é só isso. Retângulo. Pipa. Losango. Paralelograma. Ui! Eles aprendem tão rápido. Quatro com mais um quatro é oito. Super Octobolhas, acenar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Acenar. É. Não. Eles não estão indo na ordem. Eles estão pulando alguns números muito importantes. Não. Vocês não estão indo na ordem. Vocês estão pulando alguns números muito importantes. Como eu. Era pra isso aí ser eu? Cadê minhas bolas de malabarismo? Nós não precisamos de bolas de malabarismo. Nós somos as bolas de malabarismo. Um, dois, três. Vamos colocar todos em ordem, por favor. Formem uma fila, números, e vamos ver quem está faltando. Um, dois, três. Então, dois, você fica ali, eu fico aqui. E o quatro? Uma fila de números. Isso é ótimo. Isso mesmo. Um lugar pra todo mundo. Vocês, Super Octobolhas, vocês são quatro mais quatro. Então, vocês vão um, dois, três, quatro espaços pra frente. Quatro mais um, dois, três, quatro é igual a oito. Agora, para preencher as lacunas, number bolhas, avante. Um, dois. Três! Quatro! E cinco! Toca aqui! Seis! Sete! Oito! Nove! Três! Batam palmas agora! Equilibristas! Um é igual a um! Dois é igual a dois! Olha o nosso equilíbrio! Três! E dois é igual a cinco! Olha o nosso equilíbrio! Oh, uau! Agora olha o nosso desequilíbrio! Três é menor que... Sete! Oito é maior que... Dois! Nós somos iguais quando o nosso peso é igual! Eu adoraria jogar esse jogo! E agora pro nosso grande finale! Mergulhas apresentam números triangulares. Triângulo. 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 Triângulo de quantas number bolhas? Muitas. Legal. Mas que maravilhoso show! Com tantas ideias novas! Tem mais! Tem mais! Tem muito mais pra explorar! Eu acho que nós fomos... Obrigada! Bem-vindos ao Qual é o Meu Número? O game show onde não é pra contar, é pra você ver e avaliar! Olha quem está na nossa equipe, conseguem ver? Essa está fácil, pessoal! Dois, três, seis! Começamos a diversão com o primeiro round. Toque, toque! Quem é? Eu sei, é a cinco. Vamos ver se está certo. Eu sou a cinco. Já tem duas estrelas e são dez. Preparem-se todos que já vamos saber! Quem é?
5 e 1. Já sei. 6. Eu não consigo enganar vocês. Mais uma vez. Quem é? Eu consigo descobrir. É 1, 2, 3. Não é pra contar. Essa vez é variar. Me ajuda. Eu não sei. Outro jeito de vencer. Quantos quadrados ainda tem que preencher? 1? Agora eu entendi. 10 menos 1 é 9. É o fim do primeiro round. Vamos ver a pontuação da vez. 6 estrelas brilhando com vocês. E agora o segundo round, visita misteriosa. De quem é essa casa que parece tão pomposa? Tempo esgotado, o que vocês viram? Eu vi duas fileiras de 4 quadros. 5 caixas com mais 3 caixas em cima. E 4 pares de cadeiras. Então deve ser... 8! Octo correto! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, correto! Vocês ganham mais 4 estrelas brilhantes, meus amigos. 10 de 10, um placar perfeito. Agora é a chance de ficar satisfeito. É hora da... rodada rápida! Objetos vão passar. É só dizer quantos pro prêmio vocês ganhar. Um brinquedo fofo é o primeiro da fila. E 2 maçãs vermelhas. Ei, aquilo é meu. 3 patinhos de borracha. 4 sapos pulando. 3 copos de papel. Com mais 2 em cima. São 5 copos juntos. O que será que vem agora? 2 filas com 3 touros. Não, espera, são vaquinhas. Não temos tempo pra discutir. 3 em dobro é 6. O que vem? Uma grande pilha de tijolos. 5 à esquerda. E 2 à direita. A resposta é 7. Já era a minha suspeita. Agora 4 chapéus coco. Com mais 4 do lado. Eu digo que é 8 e não está errado. 8 está certo. Foram rápidos pra adivinhar. E vocês também notaram que começamos a rimar? Um monte de balões arrumados em uma linha. E agora é um quadrado de 3x3, então tem que ser... 9! E agora o último item... 10 estrelas alinhadas! Isso aí, resposta final. Venceram o jogo! Agora escolham o prêmio no final da linha. Um balão! Um prêmio de estrelas! Esse aqui é meu! Nosso tempo acabou, mas se você ou seu amigo encontrar coisas agrupadas, repitam comigo. Não é pra contar! É pra ver! Sejam bem-vindos à final do campeonato de saltos de 10! E parece que tem um salto prestes a acontecer enquanto eu falo. Aí está a 10! Coisa que precisa saber sobre o salto de 10 é... quem é o seu amigo de 10? O seu amigo de 10 é um number block que completa 10 somando com você, certo? Isso! Então venha cá, amiguinho! E aí, galera? Então, o amigo de 10 do 8 é o 2! E me disseram que podemos ter um pouco do treinamento de amigos de 10 que teve hoje! Entrem no ritmo e encontrem seu amigo de 10! Vai, vai, vai! É isso! Façam esses 10 amigos de 10! 9 e 1! 8 e 2! 7 e 3! 6 e 4! 5 e 5! 10! Amigos de 10! 10! Amigos de 10! Então,
Isso mesmo! O truque é encontrar o seu amigo de 10 no caminho. Vamos lá, 6! Mostraremos como se faz. 8! Mais 6! É igual a 14! Radical! Uau! Vamos ver mais uma vez em câmera lenta! 8! Mudando a forma. Pouso de quadrado. Aquilo é 10 mais 4. É igual a 14. Radical. Agora ficou claro. Bem na hora da rodada de pontos em que os nossos saltadores têm que fazer exatamente 17. Quando a precisão é o que vale, precisa escolher o seu parceiro com cuidado. Ainda bem que treinamos pra isso. Vamos lá, 8! É isso! Aquele 2 te faz chegar ao 10! Agora continue! Mais 3! É igual a 11! Mais 4! É igual a 12! Mais 5! É igual a 13! Agora mostra o seu máximo! Mais 9! É igual a 17! Então, pra somar 17, você precisa se juntar. Isso! Tirando o meu amigo de 10, o 2, dos blocos do 9, vai sobrar o 7 que eu preciso. Ou, como os saltadores de 10 dizem, encontre a 10! Veja o que sobra! Vem pra baixo! E essa é a manobra! É isso que eu chamo de arte! O 8 é o nosso campeão dos saltos de 10! E quem melhor para receber o troféu do que a 10? Onde está a 10? E onde está o 8? Eles estão bem aqui. Você só precisa se colocar na imagem. Obrigado, mas esse troféu... Parece que já faz muito tempo desde que eu caí do céu. Totalmente sozinha. Como é que foi ser a primeira de tudo? Às vezes eu me pergunto, e se eu tivesse sido o primeiro number block? Essa é uma pergunta interessante. O quê? E se o 2 tivesse sido o primeiro number block? Imaginem só. Oh, o que tá acontecendo? Onde eu estou? 2! 2 pássaros! Olá, pássaros! Boing, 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 duas! Boing, duas boing, bolhas! Boing. Olá, bolhas! Bem-vindo a Doislândia! Boing, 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 boing! Oh, outro 2 caindo do céu! Tem 2 de nós! 2, 2 é 4! 2, 2 formam um quadrado! Mais 1, 2, eu viro 6! Na Doislândia é minha vez! 2, 4, 6! Só números pares! Isso é ímpar! Quer dizer, isso é par! Eu gosto desse jogo! É legal jogar! Tchau, tchau, 6! E diga oi ao... 8! Está chovendo 2! Ativar defesas! Super Octo Guarda-Chuva! 2, 4, 6, 8! 3! Será que podem me explicar o que está acontecendo? Você está na Doislândia, amiga! Onde todos os números são... 2... A mais... Que o número... De trás! 2... 4... 6... 8... 10... 12! E eu sou um super retângulo! 2 por 6. Esse sim é o meu lugar. Já que eu sou... 14 radical! 2, 4, 6, 8,
12, 14. Uau! Sorte em dobro! Sorte em dobro? Isso foi ímpar. Quer dizer, isso foi par. Não acredito! Eu faço parte da Doislândia também! Festa dos pares! Pares de dois! Pares de quatro! Par de oito! Eu de novo! Um quadrado feito de pares! Quem é o próximo? 18, entre em cena! Sentiram minha falta? Dois raios e vai! Deixa eu trocar pra algo mais rápido! Trocar! Minha super velocidade! 2, quase 6, 8! Raios impossíveis de contar! E vai! Você nunca vai me pegar! O meu nome não é... 20! Ah, não! A chuva está apertando! 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Todos feitos de dois. Todos pares. Todos são dois a mais que o número de três. E nós podemos continuar somando dois pra sempre. Ou pelo menos até parar de chover. Uau! Aqui vai uma pergunta interessante. E se chovesse um? E se chovesse um? Imagina só! Seria ímpar! Eu vi tudo na Islândia! A Doislândia era incrível! Mas tinha uma coisa... Um dos Number Blocks! Aqui é a 15, a procura de talentos desconhecidos! Você está escondendo uma... Equipe de moralistas! Ou até uma... Equipe de musicistas! Mostre pra gente o que você tem! Eu sou a 25 e estou aqui pra mostrar pra vocês as 5 cincos! Toca aqui! Começa lá em cima! Você consegue, 26? Olhe profundamente pra dentro de si. Eu posso fazer uma equipe de um. E que tal um número de dança? Pode fazer uma equipe de dois? Eu acho que sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, números 2. É muita coisa pra lembrar. Isso foi divertido. Boa sorte lá no palco. 13, 2. Eu sou 26. E eu posso fazer... O que era mesmo? Não fala! 2, 13! Bom, eu gostei! Essa cadeira é minha! 2, 10? 2, 3! Somam 26. Muito bem. Olá! 21! Você está aí? Será que ela tá no elevador? Espera um pouco! Elevador? Silêncio! Agente 15 por aqui. Talvez você seja exatamente o número que eu estava procurando. Siga-me. O show de talentos é só um disfarce. O verdadeiro trabalho acontece aqui embaixo. Na nossa base numérica ultra secreta. Na IM-15, os nossos agentes de investigação matemática estão sempre em busca de números escondidos. Eu sou Bond. Number Bond. Existem muitas maneiras de encontrar números menores dentro de números maiores. É só você começar a procurar. Alguns dos nossos maiores agentes podem levar equipes de números menores quando eles são necessários. Um circo que precise de malabaristas arco-íris, um explorador que precise de uma dose tripla de sorte... Ou, se você precisar de uma equipe completa de 1 a 6... Degraus podem ser formados!
21! Como você chegou até aqui? Eu peguei as escadas. Na verdade, eu sou a escada. De volta ao trabalho. Eu estava procurando um número como você, 26. Vem comigo. Gostaria que conhecesse o meu melhor agente. O agente 13. Opa! Não se preocupa comigo. Olha, o agente 13... É excelente em tirar números menores de números maiores. Acho que tem algo errado. Eu sou feliz sendo... Epa, peraí. O grande problema é que quando se fala 13... O agente 13, então... Se divide em pedaços. Entendi. Você precisa de alguém que carregue um 13. E não apenas um 13. Mas sim uma equipe de dois 13s. Porque eu sou... O dobro de 13! Ei! Eu consegui me descobrir! Eu sou o agente 26. E eu sou... O dobro de 3! Bom, parece que o agente 26... Para mais um jogo emocionante, só existe uma regra para as equipes. Se você escolher alguém... Equipe de 2, Se ele conseguir fazer um time com você, ele entra na sua equipe. E vamos começar! Números grandes primeiro para dar chance deles correrem e se esconderem. De 6.
Time 26! Uhul! Time de 2! Time de 3! Time de 2! Time de 3! Time de 2! Time de 3! Time de 2! Esse som significa que só tem mais um retângulo sobrando! Só tem mais um jogador que pode se dividir em equipes! Mas quem é? Você tem certeza que tem um retângulo sobrando? Silêncio! O último retângulo sobrando é aqui, sim! Ahá! Time de... cinco! Toca aqui! Game over! Foi um jogo e tanto! Vamos descobrir quem venceu! Dia todo e a noite inteira? Pode acreditar! A minha velocidade supersônica vai me manter no páreo! Já tá quase amanhecendo! Corredores, preparem-se! É uma corrida de duas voltas em alta velocidade! Vamos começar essa festa! Uhul! 9x2! 2 raios e vai! 12x2! Super hiper! Cinco raios? Eu não consigo correr em 5 raios! Mas eu posso correr em 3! Você pode, mas o caminho de um raio, na verdade, é menor. Um raio? Nem! 3 raios são melhores do que 1! 6x3! 3 raios e vai! Ah, legal! Qual pista? Olha, 24, você pode ir na pista de 3 raios ou na de 1 raio. Na verdade, a de 1 raio é mais curta. Valeu pela dica! 24x1 e... uhul! Três por 6! Uhul! 4x6! É melhor eu acelerar! Tô dando no pé, seu jacaré! Muito pouco! Pegue a pista de 2 raios! Hã? Opa! 4 raios e... agora eu vou... E agora? Não desista! A corrida ainda não terminou! 6x4! Que divertido! Eu não consigo fazer um retângulo de 8 blocos de largura, mas eu consigo correr em 3 raios. 4x3. 3x8. Isso é um grande salto, mas eu posso tentar. Eu vou conseguir. Eu vou conseguir. Eu não vou conseguir. Quem terminar a primeira volta primeiro, ganha um poder especial para a segunda volta! Rápido, 8! Aí vem eles! Super Octo Poder Especial! O 20 de pés brilhantes! Toma o palco para uma noite nos holofotes! 5 raios! Graças ao meu poder especial, eu posso correr nessa pista! 4x5! 2x10, 4x5, 5x4, 10x2. Ah, eu não consigo correr em 6 raios. 20, subtraia 2 quartos. 2x6. Volta a corrida! Preciso de mais velocidade! 6x3! Eu preciso conseguir saltar! É o único jeito de alcançá-lo! Você não conseguiu da última vez! Então eu vou tentar de novo! 3x8!
Super Hiper! Aí vem eles! Estão para par! Quem vai vencer? Foi um final acirrado! O número 24 vence por um bloco! Isso foi divertido! Mesmo a hora, mãe! Venham, venham ao Circo da Três! Eu sou a apresentadora e é a minha vez! A mesa de multiplicar por três! Um vezes três é três! Dois vezes três é seis! Olha os dados porque o jogo já começou! Três vezes três é nove! Vai subindo e cuidado pra não espirrar! Quatro vezes três, doze é retangular e parece que vai voar! Cinco vezes três, quinze com seus segredos! Seus truques são sempre um mistério! Silêncio! Seis vezes três é 18, radiante! Com truques aéreos e delirantes! Sete vezes três é 21, é uma exploradora! Tão incomum. 8 vezes 3 é 24. Deixando um rastro que brilha no ato. 9 vezes 3 é 27. 3 blocos de 3 do trapézio a voar. 10 vezes 3 é 30 no topo. Cerco de 3 chegou pra brilhar. Na frente da nossa parada, a plateia está bem animada. Quanta alegria botam pra quebrar, todas elas juntas vão arrasar. Agora é minha vez. Assim chegou, bora lá jogar. Com o dado girando pra te encantar. O nome agora vai no trapézio voar. Mas cuidado, ele pode espirrar. 9! E agora é a 12, ela vai brilhar com sua forma retangular. Ela troca de formas, percorre os raios, flutuando e seguindo no ar. A 15 chegou e já se transformou, e 5 blocos formou. Seu segredo é legal, não é nada banal, eles são esquadrão do degrau. 18 é aquele que gosta de correr tão rápido só pra dizer que na velocidade ele é bom, de verdade é assim que ele fica à vontade. 12, 15, 18, 21 é aquela que vai explorar no desconhecido, ela vai mergulhar. 24 chegou pra brilhar, de dia e de noite vem pra iluminar. 27 chegou pra ficar, 3 blocos de 3 no lugar. É só ver pra crer, são 3, 3 em 3D. Um cubo, então vamos contar. 21, 24, 27. 1 vezes 3 é 3. 2 vezes 3 é 6. 3 vezes 3 é 9. 4 vezes 3 é 12. 3 vezes 5, 15. 6 vezes 3, 18. 7 vezes 3 é 21. 8 vezes 3 é 24. 9 vezes 3 é 27. E agora, o momento em que todos esperavam: 10 vezes 3! Ah, 30! Incrível, talento de sobra, artistas brilhantes iremos ver. Vamos aplaudir e nos divertir. O melhor show está por vir. Rufem os tambores para o Circo da Três. Nós estivemos aqui. Lembro, você perguntou o Issi e a voz do Issi apareceu. Espera, espera, espera. O que é
essa voz do Issei? Essa é uma pergunta interessante. O que é a voz do Issei? A melhor maneira de descobrir é me perguntando alguma coisa. Que tipo de pergunta? Tipo, essa pergunta. E se você contasse pra sempre, os seus amigos iam te admirar. Chegaria em 1 milhão em 15 dias. Até onde você vai, sem limites a chegar. E se mais zeros você sempre acrescentar? Dá na mesma se por 10 multiplicar. E de novo a 1 milhão vai chegar. E se começar com 1 mero grão de arroz? Dobrando, dobrando, dobrando todo dia. Numa semana não teria mais que 1 punhado. Mas em 1 mês teria muito pra doar. Por favor, parem o arroz! E se o arroz parar? Pergunta interessante. Agora pergunte outra coisa. E se eu pudesse ser dividido em partes? Partes menores de 1 bolo, bem assim. Vai cortando em 4, 8 ou 16. Será que as frações, elas não terão mais fim? E se tivesse uma torre até a lua? E quanto tempo levará até o topo chegar? É melhor na queda você nem pensar. Oh! Vai lá, vai lá. E se os number blocks tivessem outros nomes? Como Fling, Flint, Boom. A quantidade pra contar seria a mesma, mas todo mundo teria um novo nome. Mais Fling, mais Block é igual a... Tá bom! E se 3 fosse o número mais alto? É uma pergunta que pode até te balançar. Oh! Pra dormir, contar carneiros não vai dar. 1, 2, 3. Bastante, muitos demais! E se os number blocks sumissem de uma vez? 1 mais 2 mais 3 seria 6. Dá pra contar com pedras, bolhas ou tijolos. Ou palitos. Boa ideia. E se tivesse um número menor do que 0? Desenhando é mais fácil de entender. E se tivesse um elevador que vai descendo? Quão longe você iria na numerolândia? E se tudo fosse amarelo? E se tudo fosse plano? E se o 7 achasse um heptágono e usasse como um chapéu? E se a 1 fosse goiabada? E se o 2 fosse um queijo? E se as camas fossem folhas? E se as árvores tivessem ônibus? E se a 1 fosse gigante? E se a 10 fosse pequenininha? E com a numerolândia de cabeça pra baixo, a gente ia cair? Se você ficar num mundo que nunca vai acabar, numa grande aventura, com os amigos a brincar. São muitas coisas pra se perguntar. Então pergunte sem você se envergonhar. E são tantos mistérios pra que possa desvendar. Comece a se questionar por si só.